Yeah.
almoço cá. Está fazendo a sua homenagem à sua comadinha, Maria Mulão. Trabalhou, porque pensou que o negócio aqui ia ficar assim. De bobeira, não é isso? Viu como é que é difícil o negócio? Não deu mole. Todas as honras de glórias hoje é para o senhor. Maria Mulão falou para você, se você não se humilhasse, não pedisse a ninguém. E se você conseguiu mostrar isso para todo mundo. Você não precisou de seu ninguém para se dar nada. A não ser a sua fé, a não ser tudo aquilo que você confiou. Então, hoje isso aqui tudo, esses amigos que estão aqui, quero prestigiar Maria Mulão. Alessio! Come on.
Thank you.
Yeah.
tocava castanhola. E mais ela vinha, chica, pai e cartola. Lá, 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 ela tocava castanhola. Como ela chorou, como ela chorou. Aquela noite de tequila para o seu amor. Como ela chorou, como ela chorou. Olha a menina. Bate mulher, mas tem mulher que bate em homem. Tem homem que bate mulher, mas tem mulher que bate em homem. Olha, salve a calunga pequena, é Maria Mulanda, só mulher homem. E salve a calunga pequena, Maria Mulanda, mulher homem. Tem homem que bate mulher, mas tem mulher.
Bye.
mata bem no asco, é que tem. Thank you.
rio de fama. O mesmo mundo lhe jogou na lama. É, o mundo me cobriu de fama. O mesmo mundo lhe jogou na lama. Olha, eu tenho a certeza. Ah, eu tenho a esperança. Que esse mesmo mundo vai me tirar.
carro já passar. Pode tu não me segue, se não eu te cego pra tu enxergar. Pode caminhar comigo, se não eu te alejo pra tu não andar. Essa oração é de São Cipriano. É Lúcia, Lúcia, é Lúcia, é Lúcia, é Lúcia, é Lúcia.
Judéia, ligado o fogo na areia. E Jesus na Judéia, abre o fogo na areia. Quando dava meia-noite, se o capeta vira bote, é hora de Satã. E boa noite, I'm
Oh,
passa de